Chegou a hora da verdade. Nos 200 metros borboleta, feminino. Participação da Joana Maranhão. Daqui a pouquinho, no JR News, muitas finais de natação e judô. A apresentação do JR News é do Heródoto Barbeiro. Heródoto Barbeiro vai ancorar aqui o esporte da Record News hoje. Além, claro, de apresentar notícias importantes do Brasil e do mundo. Já, já, JR News, aqui na Record. Apresentação já sendo feita. Valerie Cress, da Guatemala, da Venezuela, Isabela Paz. Na raia 3, a Andreina Pinto. Esse o balizamento dos 200 metros borboleta, feminino.